Princesas, e aí, tudo firme? Hoje eu vim mostrar para vocês então o tutorial dessa unha, Candy Nails, que é uma unha inspirada em balinhas de morango com chantilly. Hoje a primeira coisa que eu passei foi o branco e depois fiz as listras com vermelho em cima. Eu já tinha feito essa unha, só que eu tinha feito ao contrário, eu tinha passado primeiro o vermelho e depois tinha feito as listas brancas. Eu gostei mais do outro jeito, mas eu acho que os dois fica divertido e fofinho. Eu gosto bastante dessas unhas. E acompanhe então aí para ver como é que eu fiz. Então os materiais que eu vou usar vai ser esse esmalte da Big, que eu vou estar usando esse aqui que é efeito craquelado, o branco. Eu vou usar ele como base. Eu tô querendo acabar com os meus esmaltes, porque eu tô aqui cheio de esmalte que tem uns restinhos. E como o craquelado ele só craquela se tu passa em cima de outro esmalte, eu vou usar esse aqui como base. Então eu não vou passar nada e a primeira cor que eu vou passar vai ser esse da Big branco, que ele é um branco bem forte e ele vai dar uma base bem clara então para a unha. A segunda camada de branco, eu vou usar esse da Colorama cremoso pétala branca, que eu acho que da Colorama é o mais branco de todos. Eu nunca achei nenhum esmalte que seja mais branco que esse. Eu gosto muito dele e olha, já devo ter usado uns 10 vidros desse esmalte durante a minha vida toda. Para fazer os tracinhos, eu vou usar esse esmalte da Dot, que é o Jeri 212 cintilante. Como pincel, eu vou usar esse aqui, ó, que eu tirei de um esmalte velho, limpei, cortei um pouco os pincéis da ponta, eu tirei metade dos pelinhos e deixei ele bem fininho, ó. Tem gente que gosta de comprar aqueles pincéis prontos de nail art, mas como eu não queria gastar, eu resolvi fazer assim e sempre funciona. E por fim, então, princesos, um palitinho, algodão e removedor de esmalte, caso a gente borre e precise limpar. Vou passar a primeira camada do branco. Esperei secar, vou passar a segunda camada do branco. Eu vou pegar o esmalte vermelho e colocar alguns pingos em cima de uma superfície. Vou pegar o pincel fininho, pegar uma gota e vim do canto, puxando tentando fazer sempre uma pontinha no final. Para tentar imitar o efeito da bala, que vocês veem, aqui é mais grosso e vai afinando. Vou fazer do lado um outro tracinho mais fino. Vou vir no outro canto.
dá para fazer alguns traços. Nos cantos, eu gosto de deixar bem vermelho aqui nesses cantos, como se a cor tivesse mais forte aqui no canto e fosse então se desmanchando para cima. E o resultado final, então, princesas, é esse. As Candy Nails, unhas de docinho. Espero que vocês tenham gostado e em breve a gente se vê.